Telefone Android não está recebendo chamadas. Eu vou te passar aqui algumas dicas para que você possa resolver o problema. Primeira dica: desligue o modo avião, se essa opção tiver. Dessa maneira, o teu modo avião está habilitado. O que você vai fazer? É clicar para desmarcar. Ao fazer isso, verifica agora se o problema é corrigido. Um outro local que você pode desligar o modo avião. É ir nas configurações do teu celular, conexões, e se esta opção aqui, ó, modo offline estiver habilitado, o que você vai fazer é desabilitar. É só clicar para desabilitar. Segunda dica é desativar o modo não perturbe. Para fazer isso é muito simples. Você vai nas configurações do teu celular, abriu as configurações do teu celular, você procura por notificações. E agora, na opção Não perturbe, clique. Se porventura tiver desse jeito, você vai desabilitar. Só isso. Na terceira dica, na terceira dica é ligar e desligar o SIM. Bem, como é que vamos fazer isso? Vai nas configurações, procure por Conexões. E agora procure por gerenciamento do cartão. Sim, você vai desabilitar e vai habilitar novamente, deixando essa chavezinha em azul, tanto na gaveta de chip 1 como na gaveta do chip 2, certo? Dica 4. Desligue as chamadas de Wi-Fi. Vai nas configurações do teu celular, conexões e aqui você vai procurar pela opção chamadas Wi-Fi. Eu estava dando uma olhada aqui para verificar se eu tinha essa possibilidade. Eu não tenho. Então, se você tiver, aqui nessa parte de conexões, você vai procurar pela opção rede internet e chamado Wi-Fi. Lá você vai desabilitar a função. Tá um checkzinho em azul, você clica para colocar em um checkzinho cinza. Que seria para desabilitar. Uma outra dica é reinsira o cartão SIM. Desliga o teu celular, tira o cartão SIM e coloca novamente. Pode ser que resolva. Desative a tela de chamada no aplicativo de telefone. Bem, o aplicativo que eu vou usar aqui é o aplicativo do próprio Google, tá? O telefone do Google. Eu uso esse aplicativo. É esse aplicativo aqui. E olha só, o que você deve fazer é clicar nos três pontos do lado direito, configurações, procure por identificador de chamada e spam, ou em alguns casos pode ser spam e tela de chamada, chamadas verificadas. Você pode desabilitar, pode ser uma recomendação, ou você desabilita tudo isso aqui. E verifica se o problema é corrigido tá? Uma outra dica é reiniciando o teu telefone Android Botão Power Pressionando vai aparecer essa tela Clique no botão verde para reiniciar E agora você pode redefinir a sua rede para redefinir a rede, vai nas configurações do teu celular, desce um pouquinho a rolagem, gerenciamento geral, restaurar, redefinir as configurações de rede e agora clique em redefinir configurações. Pode ser que fazendo isso resolva o problema. Uma outra dica é instalar atualizações de pendentes em seu sistema. Vai nas configurações do teu celular, desce um pouquinho a rolagem, atualização de software, baixar e instalar. Ele vai verificar se existe algum tipo de Atualização para ser feita, se tiver, ele vai solicitar que você instale e possivelmente você reinicie o seu sistema. Quando voltar, dessa reinicialização pode ser que resolva aí o problema. Se persistir o problema, te recomendo entrar em contato com a sua operadora para verificar se o problema está na sua operadora. Com algum tipo de instabilidade ou entre em contato com a sua assistência técnica ou um técnico da tua confiança para uma melhor avaliação. Tem dúvidas sobre algo? Use o campo de comentários desse vídeo para tirar sua dúvida.